Salve, muitos beleza, sejam bem-vindos ao canal e eu estarei trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! E é o seguinte, né, parece que eu fui descoberto aqui. É. Bom, bora dar uma olhada aqui no vídeo lá do canal Los Patos, os maiores feitos do negão. Bom, bora dar uma olhada aqui, né, dar uma chance pro cara. Ele fez aqui meio que uma, como é que eu posso falar, umas descobertas ao respeito de mim, da minha pessoa, amém? Amém! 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 Então bora ver se ele acertou a maioria das coisas, se ele acertou tudo. Será que temos aqui, de fato, algum furo na história do Agente Negão? O que que é isso, mano? Mano, vamos descobrir essa parada aí, beleza? Com certeza. Então vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho. E se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! Reiters, a poderosa Black Sharks aqui, ó. Então vocês beijarem à vontade, continuem aí sentadinhos, me dando visualizações. E você já sabe o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Sem enrolação, sem demora, bora pro que interessa, direto pro react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Maria. Opa, o que ele tá falando aqui? Não tenho a intenção de ofender ninguém, eu não conheço o Alexandre, então tudo que aparecer nesse vídeo é totalmente fictício. É feito por mim com intuito de diversão. Tá bom. Alexandre na área. Um grande ser com extremo poder. Mas vamos ser sinceros, há muito exagero envolto da grandiosidade dessa entidade dos tubarões. Mas não estou dizendo que ele é fraco, não. Pelo contrário. E hoje eu trouxe esse vídeo para mostrar que, mesmo não sendo o mais poderoso, Alexandre na área é uma grande ameaça cósmica. Começar ele listando os feitos menores, até os mais grandiosos e gritantes. Mas primeiro, nada melhor do que começar com a sua origem, que já vem junto com seu quinto feito. Há muito tempo atrás, Alexandre era membro do culto dos adoradores de tubarões universais. Esse culto adorava esses seres cósmicos, que aparentavam ser tubarões, que tinham poder para nadar no espaço em meio a supernovas, buracos negros e grandes nebulosas. Mas aí vocês me perguntam... Caraca, ele é grande nebulosa, foi boa. Simples, meu amigo. Alexandre cresceu na pobreza, em uma cidade perigosa, perdeu irmãos e irmãs para o crime. Mas tudo mudou quando ele conheceu esse culto, que o ajudou a conseguir um trabalho e melhorar sua vida em troca de adorar os tubarões universais. Mas mano! Alexandre... Caralho! Mano! Caraca, bicho! Entendi. Não, só pra falar uma palavra pra vocês. Eu sei que ele tá brincando aqui. Caraca, é até engraçado ver isso, cara. Porque esse react aqui eu tô gravando. E vocês ainda, no caso desse vídeo aqui, que eu ainda vou postar, né? Não sei quando, acho que vai ser segunda-feira, não sei hoje, né? Sei lá, segunda-feira, não sei se é hoje, ou se é terça, sei lá. Mas esse vídeo aqui tá sendo postado depois de eu ter postado aqui a live, né? A live não, perdão. De ter postado aqui o vídeo sobre perguntas e respostas. Inclusive tá aí no canal, quem não viu ainda, tá bom? Mas, mano, tem uma parte que eu falo em relação ao Universal e tal. E ele bota aqui esse tubarão com o símbolo do Universal e, caraca, mano, um negócio genial. Meu Deus do céu, cara. E ele não viu esse vídeo, tá? Porque eu não postei. Hoje, no caso que eu tô vendo esse react aqui, tô fazendo esse react, eu não tinha postado ainda. E ele meio que já acertou essa parte em cheio, tá ligado? Sabia. Caraca, bicho. A perversidade do líder desse culto. Acontece que o líder desse culto de adoradores de tubarões nada mais era do que o próprio rei dos tubarões universais. Que parou também como tubarão. Quando descobriu isso, Alexandre tentou o combater. E com isso, ele encontrou uma espada. E carregando ela com uma magia antiga de escuridão, Alexandre usou ela para absorver o tubarão para dentro da espada. Caraca! E desde então, Alexandre segue como guardião da espada nomeada de Black Shark, que contém a alma do lendário rei dos tubarões. Caraca! Nossa, na moral, essa história ficou melhor do que a que eu contei na live. Tô se vendo que é live. Ficou melhor até do que a que eu contei, mano, no de respondendo, na moral. E esse, meus amigos, foi o grande primeiro feito de Alexandre na área. E o quinto lugar de nossa lista. Mas após isso, seus feitos só cresceram.
com o seu poder, some. Muito bom, muito bom. Já adorei essa parte aí, já gostei. Um pouco depois de conseguir o grande poder do tubarão, Alexandre conseguiu o controlar. Aos poucos conseguindo diversos poderes estrondosos. Como teletransporte, super velocidade, super força, super resistência, manipulação da água, poderes transmorfos, não precisar mais respirar, dormir e se alimentar, invocar tempestades, relâmpagos, trovões e manipular as sombras. E claro, ele pode voar também. Né? E tudo isso sem sequer sacar sua espada. E com esses poderes, sem nenhum tipo de treinamento ou preparo, Alexandre conseguiu a façanha de matar e banir todos os monstros de seu mundo. De quimeras gigantes com mais de 800 metros de altura, demônios sombrios que destroem estrelas inteiras, a polvos humanoides que controlam a mente de seres por toda a galáxia. Meu Deus. Caraca. Sem sacar sua espada, Alexandre conseguiu um feito que ninguém mais conseguiu. Agora, o que aconteceria se ele sacasse sua espada? Simples, amigos. Ele conseguiria rivalizar com o poder de todos. Eu repito, todos os deuses do Olimpo. É, meus queridos. Quando os deuses perceberam a ameaça do poder de Alexandre, eles decidiram intervir e tentar prendê-lo no Tártaro, já que matá-lo era impossível. Mas quando todos os deuses reuniram em volta de Alexandre para tentar capturá-lo, ele não fez nada mais do que simplesmente sacar, sacar sua espada. Ele apenas a sacou, e todo o ambiente em volta de Alexandre se tornou um grande oceano cósmico. Primeiros deuses suavam, tempestades cósmicas começavam, e para o desespero das divindades, os tubarões cósmicos, que antes eram controlados pelo rei dos tubarões, os atacaram e mataram todos. Nossa. Foi um grande massacre. Caraca. Ó. Surpreendentemente, quando Alexandre guardou sua espada na bainha, ele se deparou com Zeus vivo. Então, após a batalha épica, onde Alexandre sacou sua espada novamente, Zeus rivalizou com ele. Usando logo todo Zeus, seu poder ao máximo que conseguia. Mas mal sabia Zeus que ele estava apenas se segurando. Pois quando o lendário negão decidiu usar mais um pouco, apenas um pouco mais de seu poder, ele partiu Zeus ao meio. E mais do que isso, pois Zeus já havia resistido ao Big Bang. Então o poder no corte da Black Shark havia simplesmente corrompido todo o espaço e tempo. Todas as dimensões, todas as realidades alternativas se chocaram quando o poder de Alexandre foi usado, cortando o tecido da realidade. Olá, humanos. Então, após matar Zeus, ele não teve opção a não ser se mudar de universo, pois o que ele estava iria ser destruído se ele continuasse lá. E agora, meus amigos, chegamos ao mais grandioso feito do maior espadachim do multiverso. Alexandre se viu obrigado a se mudar de universo. Que mudança! Mas seu poder não havia apenas afetado o seu, havia corrompido todos os multiversos. Então Alexandre não viu opção a não ser criar um universo do zero para poder ficar lá e não corromper o resto que ainda tinha. Mas quando ele estava prestes a fazer, o guardião do multiverso surgiu para punir Alexandre por seus crimes. Eles lutaram. Alexandre estava sofrendo para rivalizar com a entidade, mas ele tinha uma carta na manga. E então ele o invocou. Sim, ele invocou o tubarão. Os tubarões universais. Mas não de uma forma comum, como se fosse um stand ou um Pokémon. Não, foi muito mais. Eles se fundiram. Então Alexandre na área, neste momento, se tornou a própria entidade cósmica dos tubarões. Porém, mesmo sendo uma entidade que poderia destruir multiversos e reconstruí-los em instantes, Alexandre ainda não tinha poder para enfrentar o guardião do multiverso. Pô, esse guardião é brabo, hein? Por ser uma entidade cósmica agora, ele não poderia ser punido. Como forma de compensar a destruição de inúmeras galáxias, multiversos, universos e dimensões, ele foi condenado a caçar e destruir os haters. E as demoníacas cósmicas que dão trabalho até para entidades.
Mas para Alexandre, não era nada. O problema é que eles eram infinitos. Nossa, é verdade. Bom, pura realidade. Isso, gente, esses foram os maiores feitos de Alexandre na área. E basicamente sua história também. Deixa o like e se inscrevam, por favor. Caraca, mano. Fique com o Deus dos Tubarões e até a próxima. Muito bom, muito bom. Parabéns. Cara, na moral, eu tava precisando ver um vídeo assim pra rir um pouquinho, na moral, mano. Porque, olha, essa semana foi tensa pra mim devido ao problema que eu tive aí no YouTube. Vocês já sabem disso, que eu fiz uma live aí esses dias falando sobre. Enfim. Mas, cara, gostei, tá de parabéns aí, tá? Vou fazer o seguinte, como eu sempre faço. Pra vir aqui no vídeo do cara, Los Patos, tá? Ele tá com 2.900 inscritos. Eu espero conseguir ajudar ele um pouquinho com esse react aqui. Vou deixar o like e se inscrever no canalzinho dele aqui. Tá bom, gente? Bora dar uma passada lá pra dar uma moral pro cara, tá? Obrigadão aí pelo vídeo, cara. Ficou muito maneiro, hein? Tá de parabéns. Mano, agora a parte do Tubarão Universal, mano. Aquele, o rei do... O mestre, o rei, o brabo dos Tubarão Universal. Essa daí, mano, foi uma referência que eu vou te falar, hein? Maluco. Adorei essa parte, cara. O vídeo todo em si ficou muito bom, mas essa parte aí, meu Deus do céu, cara, venceu. Bom, gente, é isso. Espero que vocês tenham curtido meu react. Não se preocupe que eu estarei trazendo mais vídeos, tá bom? Eu sei que tem bastante vídeo do Voice Maker, do Fala de Tudo, entre outros aí. Tem vídeos aqui que já era pra ter visto há muito tempo e tá atrasado devido a esse problema que eu tive aí no YouTube, mas, né, vamos ver se eu consigo trazer pra vocês ainda, tá? Teve até os pedidos da Twitch, alguns pedidos também dos membros do canal. Vou tentar trazer pra vocês essa semana ou até no máximo na outra, tá? É, lembrando que eu estaria colocando não só react, mas também coisas minhas aqui também, tá? É só um teste, tá? É só um teste. Então, gente, muito obrigado. Eu vou ficando por aqui, só aguardem mais vídeos. Até a próxima e valeu! Alexandre Maria.